Esse vídeo aí pedindo desculpas aí, porque eu tô gravando aqui próximo da rua, então com certeza vai pegar som de rádio ligado, cachorro latindo, carro, etc, não tem jeito. Mas vamos lá. O que eu vou falar aqui acontece sempre na subida, né? Isso só acontece na subida quando você tá forçando a pedalada. Quando você força o pé de vela direito na subida, aí isso é o que acontece, que é um barulho forte, um estralo, né? Um estralo bem forte. Aí você olha, a bicicleta tá toda reguladinha, câmbio traseiro regulado, câmbio dianteiro regulado, tudo certinho, tudo alinhado. E aí você pedala na subida e dá aquele estralo, aquele barulho bem forte. Você desce da bicicleta, olha, não consegue identificar o que é. Na primeira vez que aconteceu comigo também foi difícil, tá? Foi difícil descobrir o que estava acontecendo. O que eu fiz? Eu pedi para uma pessoa, coloquei na marcha leve aqui e pedi para uma pessoa pedalar, e eu fui andando atrás bem devagar. E aí quando fazia o estralo, aí foi quando eu percebi o que estava acontecendo. Esse estralo, esse barulho forte na subida, só acontece na subida. É o seguinte: quando você acontece, por quê? Suponhamos que esteja nessa engrenagem aqui, ó. Suponhamos que esteja nessa engrenagem. Aí que acontece? Esse barulho, a corrente sozinha, sem você mexer no trocador de marcha, nada, a corrente sozinha ela tenta subir para a engrenagem de cima, entendeu? Ela tenta subir, só que aí ela escorrega, ela cai. Quando ela cai, é que dá aquele estralão, faz aquele barulhão forte. Aí você pedala novamente, ela tenta subir e ela vai aqui no comecinho dos dentes aqui, ela tenta subir e ela cai sozinha, aí faz aquele estralão. Por que faz isso? Porque como você está forçando lá a pedalada, como você está forçando, é quando ela escorrega e faz aquele barulhão. É isso que acontece. E por quê? Isso é devido ao desgaste das engrenagens da catraca ou cassete, tá vendo? É tanto a corrente como as engrenagens, elas desgastam, isso é normal, o desgaste natural. Geralmente, para resolver isso, o que você faz? Você trocando a catraca ou o cassete, provavelmente vai resolver seu problema. Eu nunca vi falar, mas pode acontecer de casos que a pessoa tá com esse problema, troca a catraca ou o cassete e o problema continua. Aí se acontecer com você, você trocou o cassete ou você trocou a engrenagem, a catraca ou o cassete, continuou o mesmo problema, o que você faz? Você troca a corrente, porque a corrente também desgasta. Tem uma corrente para medir o desgaste, aliás, tem uma ferramenta para medir o desgaste da corrente, tá? Porque a olho nu assim você não tem como saber se já está na hora de trocar. Mas geralmente é isso, pessoal. Se você tiver na subida e é sempre é na mesma engrenagem que acontece. Aí, às vezes está acontecendo o problema, o que você faz? Você muda para as de cima, muda para as de baixo e continua na subida, não faz mais o barulho. Aí quando você põe naquela determinada engrenagem, é onde faz o barulho. Justamente é aquela engrenagem que está gasta. Sempre na subida e sempre na mesma engrenagem. Se tiver com esse problema aí, provavelmente é a catraca ou o cassete. Aí trocando vai resolver sem problema. Pessoal, agradeço aí a todos, abraço a todos, valeu.